A verdade veio à tona. Fala, galera, Lindomar Vidente na área. Como eu falei para vocês, já em previsões, que estavam acumulando um golpe. E qual seria o golpe? O golpe é o seguinte: prender Bolsonaro. Todo mundo sabe disso. Querem porque querem prender o Bolsonaro. Por quê? O tornar inelegível, mas ele vai voltar a ser elegível, assim como Trump nos Estados Unidos. Mas eu não ia nem falar nada hoje, não ia nem fazer minha previsão, porque eu não tinha nenhum. Mas essa noite eu não consegui dormir direito. E veio. Está sendo descoberto, tudo vai ser descoberto. Muita gente da própria esquerda vai ser presa. Vai ser presa. Porque o que eles estão fazendo é um golpe. Eles falam tanto de golpe, mas quem está armando um golpe é eles. Mas está sendo tudo descoberto. Porque isso é bíblico. Nada que tiver lá no escondido, a pilantragem, que não há de ser descoberto. E vai ser descoberto. E por que querem prender Bolsonaro? Por quê? Porque sabe que ele voltará a ser presidente do Brasil. E nós temos aqui um governo comunista, nós estamos vivendo uma semi-ditadura, aonde a maioria da imprensa, não todas, a maior parte da imprensa, está fechado com pessoas inescrupulosas do governo, mas tudo em prol delas mesmas, nada em prol do povo, em prol de algum ganho, de ganhos financeiros e de ganhos de poder político. Mas eu digo para vocês que esse golpe deles não vai passar. Não vai passar. Eles querem criar uma grande narrativa junto com empresas de mídia, mas empresas que não são imparciais, elas têm parcialidade, mas também não é pelo governo, porque nem elas gostam do governo atual. Elas gostam do que ele está oferecendo para elas. Costurar uma teia para que se prenda Bolsonaro. Mas não vão prender Bolsonaro. Que se prender Bolsonaro, o Brasil para. O povo acordou. O povo não vai ficar mais com o medo do 8 de setembro, porque tudo passa. Tudo passa. E o povo, ele esquece. Por um lado é bom, por outro lado é ruim. Ele esquece porque ele acaba colocando lixos no poder novamente através da eleição, através do voto. Mas também eles esquecem também, pelo lado bom, o 8 de janeiro, que todo mundo viu que foi uma armadilha, todo mundo viu que foi um golpe da esquerda para poder acuar o povo. O povo tem medo. Mas no dia 25 do 2 nós mostramos que não temos medo. Não temos medo. O povo tomou um susto, mas esse susto já passou. E foi mais de 1 milhão de pessoas. Na Paulista, inclusive eu. Inclusive eu. Então, como é que nós temos um presidente eleito, que não tem povo, e um que não se reelegeu com o povo a seu lado? Tá na cara, todo mundo vê. Mas eu vi na minha previsão, porque isso não vai passar. Em branco. A esquerda vai passar. Vai cair assim como caiu Pérsia, assim como caiu Babilônia, que estava contra o povo de Deus. Isso vai passar. Onde quer que o Bolsonaro vai, ele é ovacionado. Aonde quer que o Luiz vai, ele é vaiado. Nós vimos que ele foi entregar lá o Minha Casa Minha Vida. Na entrega da Minha Casa Minha Vida só se ouviu vaia. Uma coisa que falar, pô, não, chegar lá, todo mundo vai falar, ah, obrigado, vai ovacioná-lo, só ouviu vaia. E ele lá com a cabeça baixa, e com o chapéuzinho, cabeça baixa. A Janja com óculos escuros, quietinha no canto. Ué, o povo tá do lado dele, então cadê o povo dele? Por que que ele não organiza uma manifestação? E mostra, ó, o povo está do meu lado.
Tem o povo lá do Bolsonaro, mas o povo aqui, são milhões de pessoas aqui também, cadê? Ele não faz. Porque aí ele vai mostrar de vez que não tem povo do lado dele nenhum. Só tem narrativas de mídias podres. Mídias podres. Não estou falando de todas as mídias. Nós temos patriotas na mídia também. Mas a maioria da mídia antiga é mídia podre. A Rede Globo sempre manipulou. E vocês veem que hoje ela não pode manipular mais. Porque nós temos voz. E é o que eles querem nos tirar. Querem nos prender por crime de opinião e querem tirar a nossa voz através das redes sociais. Mas isso não vai acontecer. Acabou. O poder emana do povo. O poder emana do povo. E eu vi um futuro melhor para o Brasil. Um futuro onde as coisas vão funcionar de verdade. Onde as pessoas vão ter dignidade. E não vão precisar de ajuda, de migalhas do governo. Porque elas vão ter empregos. Empregos que vão ganhar suficientemente, através de cada cargo, bem para botar comida dentro de casa para poder ter uma vida digna. Isso vai acontecer. Mas nada acontece da noite para o dia. Mas esse lado da política vai acontecer rápido, porque isso já passou da hora de acontecer. Nós vemos que lá em Portugal, a direita está tomando conta quando lá sempre foi esquerda. Já vem desde o tempo de Dom Pedro, a esquerda dominando. Agora a direita está invadindo Portugal. A direita está vencendo Portugal. Em Portugal, a direita venceu na Argentina. A direita vai vencer nos Estados Unidos. Donald Trump volta presidente. Vai vencer nos Estados Unidos. Nós estamos começando a reagir. Mas nada acontece se nós não reagirmos a essas arbitrariedades que estão acontecendo. Nós não podemos deixar. Nós não somos os escravos, como era no tempo dos escravos, que era a maioria negra na fazenda, com três pessoas brancas, senhorzinhas, e eles se deixavam dominar, entre aspas, por gente que não valia nada, que queria escravizá-los, por pessoas que trouxeram ele do país deles, de origem, para escravizá-los aqui. Mas chegou uma hora que eles venceram. Porque o bem sempre vence o mal. Eles venceram. E hoje não são mais escravos. Tanto que temos pessoas negras em cargos políticos, pessoas negras como Pelé no futebol e pessoas negras comuns como nós mesmos. Até porque para mim não existe preto nem branco, o negro ou o branco. Só existem seres humanos. Somos todos seres humanos. A camisa preta é mais bonita do que a branca? Ah, a cor... Pelo amor de Deus. Nós somos seres humanos. A minha mulher é negra, meu sogro é negro. Vai ver aqui? Eu tenho, vamos dizer, poder de fala nisso. Não tenho discriminação, tenho amigos homossexuais, não tenho problema nenhum com isso. Acho que todo mundo é ser humano. Se existe algum erro, quem julga é Deus. Eu não acho que temos que julgar, mas o julgamento é pro negro, pro branco, pro azul, pro amarelo, pro verde, que somos todos seres humanos. Essa historinha de cor, para mim, é só historinha. Somos todos seres humanos, bons e ruins. Pessoas que são boas, pessoas que são ruins. É assim que funciona. Aí vem essa esquerda aí. Se o PT fosse bom, ele ficou 14 anos no poder. Por que 14, que era para ser 16 logo no início? Dois Dilma, dois, foi dois Lula, dois mandatos Lula, dois mandatos Dilma. Mas da Dilma foi um mandato e meio, porque sofreu impeachment. E por que sofreu impeachment? Porque falaram também que foi golpe. Aí foi golpe do impeachment de Dilma. Não, foi por pedalada fiscal. Porque o Brasil já não tinha dinheiro. Pedalada fiscal, quando não tem dinheiro, fica puxando daqui para ali, onde não pode. Nós pegamos 4 anos de governo Bolsonaro, onde nós vimos, mesmo dentro de uma pandemia, dentro dessa perseguição que teve a ele, um Brasil crescendo. Hoje nós só vemos o Brasil e as empresas sendo destruídas. E até no governo Bolsonaro ainda fecharam um montão de lojas. Ao invés de organizar a coisa, não, vamos fechar. Falindo um montão de pessoas. E mesmo assim o
Brasil andou. Mesmo assim, o Brasil andou. Dentro da pandemia, dentro da perseguição, dentro daquilo tudo. 14 anos antes de Lula, o Brasil já era, pô, 14 anos para fazer muita coisa. Bolsonaro ficou 4 anos. 4 anos. E fez bastante coisa. Mas, infelizmente, não passou, não se reelegeu. Sabe-se lá por quê. Com tanta gente que o apoia onde quer que ele vá. E o que ganhou, onde quer que ele vá, ele é vaiado. Então, não passou. Mas com 4 anos não dá para fazer muita coisa dentro de um país do tamanho do nosso. Mas o que dava para fazer foi feito de bom. Se ele ganhasse mais 4 anos, hoje nós não estaríamos passando o que nós estamos passando. Estaria sendo atacado do mesmo jeito, porque a esquerda nunca se cansa de atacar. Mas ela não ataca em prol do povo. Ela só ataca em prol do poder, porque ela só quer manter o poder. E vimos já em vários países que pensam igual à esquerda, que não dá certo. Tem gente passando fome, montão passando fome, montão de pessoas vivendo na miséria. E vemos países que evoluíram, a direita venceu, e o país está crescendo muito mais. Ah, mas vamos falar da China, que é o comunista e tá, é a segunda potência do mundo. Não sei se vocês já viram a reportagem. A China esconde dados. A China não está essa maravilha toda que dizem que está pro povo. A gente está falando do povo, a gente não está falando dos governantes. Os governantes, lá no Iraque, o Saddam Hussein, ditador, tinha iate, tinha tudo. E o povo passava fome. Estamos falando do povo. Na China não está essa maravilha. Apesar de ser um local que não se pode falar muita coisa, eles fazem o que eles querem, senão matam. É isso que nós queremos? Esse estilo de governo que o Lula quer implantar aqui? Mas para isso nós temos que lutar. Lutar, se manifestar, falar, fazer um vídeo, tudo isso. Então por isso que eu peço, quem assistir meus vídeos, se inscreva no canal, compartilhe, deixe seu like, que aí o vídeo chega cada vez mais longe, nossa mensagem chega cada vez mais longe. Faça um vídeo. Faça um vídeo. Quem não tem um telefone para fazer um vídeo? No começo é difícil, mas depois você aprende. Faça um vídeo em prol do povo, em prol do Brasil, em prol da nossa liberdade. Que é isso que nós temos que ter, liberdade. Então se inscreva no meu canal, compartilhe bastante. Deixe bastante like para o YouTube entender que o vídeo é relevante e a nossa mensagem chegar cada vez mais longe. Porque nós temos que lutar. Temos que lutar com as nossas armas, que é a palavra, que é ir numa manifestação, mas não numa quebradeira, uma manifestação, onde nós vamos nos posicionar, assim como foi no dia 25/2, e mostrar nosso descontentamento com o governo. Mas vocês podem ficar tranquilos que eu vi o Brasil voltando a crescer, o Brasil voltando a ser democrático. E vi, como eu disse, nós estamos, eu vi na minha previsão que está para ter uma paralisação nacional, manifestação nacional, aonde o Bolsonaro, o Malafaia e tal, vai estar em uma, mas as outras vão estar rolando em outras, com pessoas da direita buscando o que é melhor para o Brasil, o que é certo para o Brasil, o que é certo para o povo. Eu vi isso em previsão. Então, quando tiver, vamos, cada um do seu estado, vamos. E vamos lutar por um Brasil melhor. Vamos lutar pela liberdade. Pela liberdade, por uma economia que funcione, para que nós possamos viver dignamente. Então é isso aí, galera. Eu sou Lindomar Vidente. Um vidente diferente, um vidente que não mente. Um vidente que dá o papo reto. Então se inscreva no canal, quem não é inscrito. Compartilha, deixe seu like. Isso é muito importante para o vídeo. É muito importante para o YouTube distribuí-lo melhor e para a nossa mensagem chegar cada vez mais longe. Valeu, tamo junto, até o próximo vídeo e fim de papo.